Oi, meus amores, tudo bom? Vim fazer um vídeo aqui rapidinho. É um vídeo de faça você mesmo. É Dai que chama, se eu não me engano. E é uma dica que eu achei super válida dar, tá? Pra você que quer economizar, o que não tem muitas condições, não tem posses para comprar aqueles organizadores de batom de acrílico, né? Que são muito caros. É, pelo menos aqui em São Paulo. Na 25 de março, custa R$ 6 para 6 batons. Se você for analisar, é caro porque um organizador de acrílico para 6 batons, hoje em dia quem gosta de make, quem é louca por make, que nem a gente, né? Quem me acompanha deve ser também, não sei. Que nem eu, sou a louca do batom, não dá para nada. Teria que comprar um de pelo menos 40 lugares no mínimo. Né? Para quem gosta muito de batom. E custa 100. Eu vi por. O mais barato que eu vi foi por R$ 80. Que eu, na minha opinião, para o meu bolso, achei muito caro para um organizador de batons. E aí, vasculhando na internet, de faça você mesmo seu organizador de batons e tal. Vi vários vídeos ensinando, até de modo fácil, mas que precisava de tempo e eu queria uma coisa mais rápida. A maioria do que eu vi tinha que medir o papelão, cortar tudo bonitinho, fazer a caixa do formato que você quer, ou então numa caixa de sapato mesmo, enfim, vários. E eu queria uma coisa que fosse mais rápido de ser feito. E aí, eu pensando como poderia fazer, eu cheguei em uma ideia que eu achei muito bacana, na minha opinião. Ó, eu comprei essa caixa organizadora, que é tipo uma caixa de, parece uma caixa de sapato, só que ela tem essa frente aqui, ó, é uma caixa organizadora. Eu comprei como caixa organizadora, com tampa e tal. E aí, eu comprei essas divisórias para gaveta. Eu não tô ganhando nada para fazer a propaganda. Mas, assim, de todas que vendem no mercado, que eu andei dando uma pesquisada, eu achei essa mais legalzinho pra estar usando. Vem com 5 peças da Plazo Tio, tá? De plástico. Eu precisei de dois desses, pra estar fazendo esse tamanho de caixa, que é uma caixa, é o tamanho de uma caixa de sapato convencional, mas sobrou, né? Mas eu precisei de dois mesmo assim. Ó, ele inteiro, ele vem assim, desse tamanho. Ele tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 partes dessas, né? E aí, para a parte que ia ficar decomprido, eu contei 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e cortei aqui. Eu não vou cortar porque eu já fiz, cortei com uma tesoura, né? Cortei aqui. Eu peguei 5 desses daqui com 11 para esse tamanho de caixa, tá? 5 desses com 11, ok? Depois eu cortei com 6, eu tenho um aqui que sobrou. 10 desses daqui com 6, tá? E aí eu só encaixei. Vou mostrar aqui mais ou menos. É porque o meu já tá feito. Tá? Tipo, encaixei. Encaixei, coloquei dentro da caixa, tá? Ó. Não sei se tá pegando. Tá vendo? E coloquei os meus batons. Cabem 66 batons, tá? O que eu achei muito bacana. E fica tudo organizadinho. Você pode colocar por coleções, enfim, fazer do seu jeito aí, tá? Quanto eu paguei nessas divisórias? R$ 13,90. Com 5 peças, eu precisei de duas, então foram 14,
Vamos fazer, peraí, mais ou menos, não sou muito boa de matemática não, tá, gente? R$ 27,80, né? 13, 13, 27,80 nas divisórias e paguei R$ 9 na caixinha. R$ 36 no total, tá? Pra fazer com 66 batons. Sendo que eu vi um para 40 batons por 80. Então, eu achei super válido. E aí tem essa caixinha, tem essa parte aqui, transparente, que dá para você olhar os batons e tal. E assim, eu achei muito válida a dica. É isso, tá? O vídeo de hoje, muito rapidinho. E faça você mesmo de um jeito mais prático possível, ainda mais você que trabalha na correria do dia a dia e tudo mais. Tá aí dada a diquinha, super fácil. Se ainda vocês tiverem algum tipo de dúvida, tá? Só me deixa as perguntas aí embaixo. Ah, e eu comprei os materiais na Leroy Merlin, tá? E paguei esse preço que eu falei. Então, um beijo no coração e até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Tchau.